Vai, os dois que vai sair vai jogar, viu? Tira dois. Dois vai jogar. Tira dois. Água. Não, deixa o que tá dentro só pra ver. GG no copo. Água. GG ficou na final. Já tá na final, GG. Manda um recado aqui, avisando aqui. E agradecendo a turma, já tá na final. Na final de novo, viu? Tamo junto. Ah, pra jogar fora, isso aí já não tem mais nada mais. Vamos concentrar agora aqui. Quem vai jogar? Cláudio e Samuel. Vem aqui, Cláudio. Fala alguma coisa. Oi, Cleito, né? Fala aqui a turma lá de Manolândia, agradecer. Pessoal, dessa vez não deu certo, mas da outra vez espero que dê certo. Show de bola. É a turma lá de Mozarlândia. É show. Vamos aqui para a semifinal. Show de bola, meu jogo. Show de bola. Vai, beleza? Aí, ó, é 60, né? É, a blusa, vou pegar pra você. Que tamanho você quer? Aqui é velho, né? Vamos pegar lá e vocês primeiro, pra ver. Essa aqui é a G. Dá uma olhada aí. Eu acho que essa aí dá certo. É. Quer levar essa aqui mesmo? Ou quer pegar uma lá? Show de bola, obrigado. Faz aqui na frente aqui, bota a blusa aqui. Contribuiu. Comprou uma blusa pra nós aqui, o nosso amigo, olha. Vem. Olha a blusa aí do canal aí. Show de bola. Tamo junto. Valeu, meu João. Muito obrigado. Esse material é diferente. Esse material de custo. Dá 49, 50 reais. Vamos fazer de custo. Só o cara dessa malha. Vamos guardar. Coloquei aonde mesmo? Valeu, Samuel. O Cleiton aí vai partir pra cima. Uau, eu vou começar a colocar aqui, é 0-0. Foi mal. É 0-0. Isso é a semifinal. Será que é semifinal? Eu vou até atualizar aqui também. Exatamente.
Cláudio faz 1-0. Ficou de pé, você sentar. E o dia todo de ontem. E vamos ver o dia todo hoje também. É. E jogada do Cláudio Pasto para cima, quer entrar no jogo. E entrou no jogo. Que bola, que bola, que bola. Que é isso? Ah, nossa senhora! Aí não! Aí foi bruxaria, aventureira! Que é isso, rapaz? Que é isso? Empata o jogo! Que jogada! Rapaz, Samuel, achei que você não ia acertar. Ei, ganhou a saída? Suviou o vento, veio e tirou de letra. Eu não matei ele, eu não vou.
Vai, Samuel. Ele também queria ver, Samuel. Nilvando, a fase aqui, essa aqui já é a semifinal. Quem ganhar aqui vai pra final. É, e o GG tá na final. Tá na espera. Mandar aí um salve aí pro jovem Beto, pai do GG, e a dona Florinda, sua avó, lá no Bom Jardim. É show de bola. Tá torcida. Senta ali, senta. Eu vou sentar aqui toda hora, porque o joelho tá doendo. Tem que sentar um pouquinho de vez em quando. Que jogada aí, vamos lá, vai pra cima. É todo, Samuel, tá, cara. Essa partida é pra final. Quem ganhar tá na final. Tá bom. Que é isso? É um mais perigoso do que o outro, rapaz. Não brinque não. Ele lá perguntou 50 perguntas. Ué, onde é que você tá? Ué, você tá vendo o que na vida? Olha! Ué, você. Olha aí, olha aí. Você tá na vida? Não, eu vou lá pra Brasília. Paulo João, lá o negócio do rato vai lá. Vou lá pra ele. Prepara, Cláudio. Que jogada! A minha? Que jogada do Samuel! Pode fechar o jogo ou pode dar cima? Vamos ver o que ele vai fazer. Vamos lá! Que jogada sensacional! Tirou pra... Você jogou pra tirar da boca, não foi, Samuel? Eu percebi que você jogou pra tirar da boca. Você é o cara. Foi não, moço. Ele jogou pra tirar da boca. O jogo foi pra sinuca. Lá vem. Dá licença, Samuel. Dá pra você também? Isso.
Samuel pode ir tranquilo. Pode ir tranquilo. Sensacional, Samuel! Bate 2-1 e tá na final. Os dois amigos Samuel e GG vão fazer a final, aventureiro. É show de bola. Essa é a final, aventureiro.